Hogar es bonito. Hogar es bonito. Eles não vê. Isso é rato. É rato. Oh, é espécie de rato. Ele pode ir qualquer sítio onde ele querer. Papá, vai ir. Quando você pisa no chão, ele sente. Vai ir. Ele... Vai ir. Papá. Papá, o velhinho vai vir. Assim chama a falar? Ele está ouvindo muito barulho. Ele ouve muito. Mas depois que ele não tem um... Ele tem um dois... O de pai. Então vai pegar... O dos queijos. Forma-se mesmo. Aquela luva está onde? A gente já vai chamar luva outra vez. Não, mas... Não gosto pra te morder.